Olá, mais um drone que entra na GR2 Brasil. Esse veio daqui de Fortaleza mesmo. O rapaz veio deixar hoje pela manhã. Ontem à tarde ele estava pilotando o drone lá na praia do Icaraí e de um nada o vento deu uma guinada, jogou o drone para dentro do mar. E aí ele perdeu o drone ontem. Na madrugada, já perto da madrugada, ele foi lá e conseguiu resgatar o drone na areia da praia, uns 300 metros após o local da queda, né? E aí ele já deu uma lavada nele para tirar o sal, mas tá tudo emperrado aqui. Nós vamos ver o que a gente pode fazer para restaurar esse rapazinho aqui, viu? Por enquanto a gente tá batendo aqui só caindo areia, muita areia e sal, água, muita água. E aí vou tentar resgatar esse drone. Por enquanto não pode nem botar a bateria no canto. E aí eu vou fazer um jeitinho de organizar aqui a recuperação dele, né? Os motores estão presos, ó. Entendeu? Tudo travado. Isso aqui é areia. E aí vamos ter que sanar esse problema. Entendeu? Vamos nessa. So you can keep me inside the park.